especial, porque hoje nós estamos aqui para comemorar o 10º mês de aniversário da Fofura. Faz uns 10 meses que o Zezé vem cá para casa. A nossa beleza já tem 10 meses. E como forma de comemorar os 10 meses, hoje nós estamos aqui com mais um mês de aniversário. E vamos lá ver o tema de hoje. O tema do 10º mês de aniversário é Play-Doh. Nós colocamos esta toalhinha de fundo e depois espalhamos várias Play-Dohs pela mesa. E depois pusemos os convidados. Aí o cartaz a dizer 10 meses de Zezé. Ele está muito feliz. O bolo dos 10 meses é um amendoim com muitos palintecos por cima de comida. Então agora chegou a hora de cantar os parabéns ao Zezé. Então, parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para o menino Zezé. Uma salva de palmas. Ai, foi muito bonito, todo na boca com o carro. Meteu! Então, pessoal, a prenda de 10 meses do Zezé deste mês é uns biscoitinhos destes Vitacraft, que é uns biscoitos de fruta. Ele está devorando, olha só, para ele, vira lá, olha para ele, em cima do prato, comendo. Então, este aqui é o presentinho do Zezé. Ele gosta muito, ele já comeu antes, que é uns biscoitos que são feitos com frutas tropicais e que dá para porquinhos da Índia, hamster e coelho. E ele adora muito. Então, pessoal, foi este o videozinho, o 10º mês de aniversário do Zezé. Ele está ali divertido a comer. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso gostinho em baixo, se inscreverem no canal e visitar as nossas redes sociais. E depois já só falta mais um mês de aniversário para o grande momento do 1 ano do Zezé. Foi isso. Beijo. Tchau.